Olá, boa Olá, tarde. todo mundo. Oi, oi. Tudo bom, gente? Apresentar a gente aqui. Eu sou o Guilherme Teixeira. E aí, o Pedro. Só queria, antes de a gente começar, assim, mais falar algumas coisinhas que eu acho para a gente falar. Queria agradecer muito a Júlia e o Gui, né, do Homeostasis, por estarem agitando todo esse rolê. O Luciano também, que está fazendo a live, e o Cleiton, que está aqui fazendo a tradução em Libras para a gente. Obrigado, Cleiton. Também queria dizer que essa conversa, ela faz parte do projeto, né, do Homeostasis Lab Novo Tempo, e é uma realização do Ministério do Turismo, da Secretaria Especial de Cultura, do Governo do Estado de São Paulo, e por meio da Secretaria de Cultura e Economia Criativa, com idealização e organização de PI Projetos e UGI Projetos Culturais. Vou me apresentar, né, primeiro, né, de novo. Meu nome é Guilherme Teixeira, eu trabalho com texto, basicamente, né, trabalho com escrevendo, curadoria e também editoração. Sou aqui de São Paulo. E deixa para o Pedro agora falar também. Oi, Guilherme, boa tarde. Queria agradecer também essa oportunidade de abrir essa conversa e a Júlia e ao Guilherme do Mestazes e ao Cleiton, que está fazendo a tradução em Libras também aqui com a gente. Eu sou artista e trabalho com várias mídias: pintura, fotografia, vídeo e experimentos sociais. Bastante deles ao redor da ideia de uma interseção entre arte e finanças. E os trabalhos acontecem em exposições, simpósios, textos também. E hoje acho que a gente vai abrir uma conversa a partir da exposição que o Guilherme fez a curadoria. Que é notas sobre alguma funcionalidade, que acho que ele vai comentar um pouco também aqui, assim, sobre não só meu trabalho, mas os outros artistas também. E a gente deve entrar numa discussão e apresentar o trabalho também, comentando alguns pontos, conversando um pouquinho antes. A gente falou de, em algum momento, mais perto para o final, eu acho, responder algumas perguntas que possam surgir de vocês que estão assistindo, que podem ser postadas no chat. E a gente abre também um pouco dessa conversa, além de nós dois. Super. Aí, né, para falar um pouco sobre a exposição, que é a nota sobre alguma disfuncionalidade, né, que vocês conseguem acessar lá no site, na plataforma, né, no homeostasislab.org, que ela nasceu a partir de algumas perguntas, né, sobre que se perguntava qual que era, até onde podia se querer, né, a vontade podia, até onde estava a responsabilidade do artista também de pensar qual que é a potência de poder ser, de se poder frustração, assim, né, de uma exposição, de um trabalho no geral. Então, muito dos trabalhos que todos os trabalhos, na verdade, né, que estão ali na exposição, eles vêm de um questionamento em comum, que é pegar uma instância primeira, né, que se esperava do que seria aquele trabalho e meio que frustrar essa expectativa, né? Tanto do próprio artista, quanto do espectador, quanto de um sistema no geral em relação a qual seria a funcionalidade daquele trabalho. Então, existem diversas instâncias, assim, que são de linguagem, né, que existem ali na exposição, que vai desde o texto que ele opera como uma traição, né? Pensando naquela questão do tradutor enquanto traidor, que vocês podem, que foi um exercício que eu fiz junto com a Lara Teixeira, que foi um exercício de escrever um texto e traduzir ele, mas não como se pensa ou se idealiza uma noção de tradução, mas sim tentar
depurar o máximo sentido a possibilidade de relação de sentido, né, que teria entre esse texto em inglês e esse texto em português. Então, logo que vocês abrem assim a exposição, já tem ali apresentado a possibilidade de uma frase onde se lê que para ler a traição desse texto, clique em inglês. Então, se você fizer esse movimento entre o inglês e o português, você consegue ler essas duas traições, assim, essa traição dupla que ocorre ali. E esse procedimento, ele continua assim, ele vai se desenvolvendo, né, no decorrer da exposição, junto com os outros trabalhos que se apresentam lá. Então, tem, vou citar aqui um pouquinho, falar um pouco sobre todos, que você começa desde o do vídeo de Juno, que é o Criaturas da Fronteira, que é nossa, eu penso muito numa coisa, uma coisa quase uma fábula assim, né, que se apresenta ali no formato de vídeo, porque é meio que um mito inaugural assim, quase. Eu vejo muito nisso, mas do nascimento de uma outra espécie. Então, o vídeo, ele passa por todas essas relações da captação dele, né, sobre uma relação de ambientes quase distópicos, sabe, microscópicos também, para chegar dentro dessa composição orgânica mesmo, né, que é apresentada no vídeo por meio dos renders e tal. Então, é um vídeo que vale muito a pena dar uma olhadinha lá para vocês entenderem melhor. Depois a gente vai passar. Depois a gente não vai passar, mas aí depois a gente tem uma outra coisa. Passando então para o trabalho do Elias Artusi, tá na exposição, que é o Cabeça Oca, Espuma de Boneca, que foi uma peça teatral que ele apresentou aqui em São Paulo no final de 2019. E para essa exposição a gente trouxe um trecho específico dessa peça, que é uma conversa entre dois bots, né, onde existe um input ali e esses bots, por meio de inteligência artificial, desenvolvem esse diálogo. Na peça, na montagem, o Ilê, ele construiu, a partir de dois manequins e da forma da cabeça do manequim feita em látex, com Arduino, ou seja, com movimento, ele construiu essas duas personas que interpretavam esse texto, né? Então, e é um diálogo meio maníaco, assim, quase, cheio de muita vontade, sabe? Que as coisas evoluem, escalam muito rápido. E é muito engraçado pensar, sabe, sobre a relação Fala de amor, né, também. falar de muito Tem de uma amor. É sobre parte amor, né, na é. verdade. Mas é também sobre pensar, sei lá, velocidade dos afetos, como que elas se constroem, né? Eu fico muito com isso quando eu vejo esse vídeo. Pensar essa velocidade dos afetos, pensar que a velocidade do afeto, quando ele parte da construção lógica, do encadeamento lógico de uma construção maquínica, né, a partir de uma máquina, como que a necessidade é um modo extremamente desproporcional, assim. É muito, o afeto é demais em muito pouco tempo. Mas enfim, também são algumas coisas. Aí eu vou passar tem um trabalho também na exposição, que é uma instalação, né, uma sala digital, criada pelo artista Simão Fernandes, onde ali dentro ele cria um espaço, né, um cubo, onde todas as paredes elas são compostas de vídeos do YouTube. E esses vídeos, eles basicamente todos são aqueles vídeos onde você tem uma repetição de alguma coisa durante muitas horas. Só que todos esses vídeos, eles são repetição do escuro com silêncio. Então são 18 horas de escuro e silêncio, 10 horas de escuro e silêncio. E esse é um procedimento assim que eu achei muito, muito interessante de trazer para pensar isso, né? Pensar a construção desse outro espaço a partir desses significantes meio lulos, né, que se colocam ali, que seria esse vídeo que basicamente ele é muito tempo sobre muito nada, assim, e que vai e aparece ali. Dê uma olhadinha, dá para você pode ser, lá na tá embedado lá na exposição, né? Aí eu vou passar também pro trabalho de Ana Matheus Abade, que é um convite, na verdade, ao espectador, que
Basicamente, vou ser bem sucinto em relação ao trabalho de Ana, porque eu acho que é meio sobre isso, mas ela convida o espectador a enviar um segredo para ela. Então, todos vocês estão aí vendo, vocês estão convidados a pegar lá o e-mail dela e responder, enviar um segredo para ela. E também tem um vídeo que seria uma resposta a esse segredo. Então, para vocês verem o trabalho, vocês têm que ir lá enviar o segredo para ela. Aí também dentro dessa proposição, aí agora eu acho que só vi uma coisa. Você quer falar um pouco do seu trabalho agora ou você prefere falar depois do vídeo, Pedro? A gente pode, acho que, ver o vídeo, né, que tem uma, Sim. enfim, Tá. fala um pouco da exposição como um todo, e aí eu abro. Pode ser. Bacana. Então tá, aí eu vou falar então desse outro trabalho, né? Que é um trabalho feito a seis mãos. Esse vídeo, né, esse vídeo ensaio com uma leitura que nós fizemos, que ele traz fragmentos de todos os trabalhos presentes na exposição e coloca eles em relação, né? O vídeo ele foi captado e dirigido, né, pelo Lucas Navarro, que deu o nome a esse trabalho de Reticências no Fundo, são três pontos finais seguidos. E a trilha sonora, ela foi composta pela Lara Teixeira, que também vocês vão perceber que tem uma narração no fundo do vídeo, que é a leitura da traição dela em inglês. Então, agora acho que a gente vai poder ver o vídeo, e aí depois disso a gente volta para falar sobre a acerola autônoma descentralizada, que é a proposta do Pedro para essa exposição. Acho que a gente pode rodar o vídeo, Luciano. Super. You can easily calculate the natural state of atoms, the same way that with the help of two pens and a balloon, you can draw the fundamental wave of a bird song. At night, the skies are blue, and the memory of reality shows itself as a simulation operating around its fractal function. The world does not have the same glasses of the 20th century, and Newton occupies the same stone mirror on which Gibbs and Einstein lie. I don't know you. Why would I be hitting on you? I don't know. I don't know. Well, I have to go now. Why? Oh, why? It fell out. Yes. Yes, fell right out. Do you love me? Do you love me? No, I like you, but I don't love you. Okay. Do you love me? Yes. Yes. I love you too. AWW fans. Are people rehearsing, basically, how to be their own ghosts? I don't think so. I'm okay. All is not lost. You can buy a sunset projector from AliExpress. Close your eyes. People are still loving each other on the beach. You can keep a garbage bag in the kitchen sink. You can make art. And you can cry as long as you want to. Set up the puzzle layers. You can tweet a no-love song. And with the help of two hands, you can dance kabuki. Thank you.
You don't? Yes, I do. Then go. Okay, bye. How can you leave me like this? Don't know. Like are you a girl? No, I'm guy. Gross. And your skin? Why? With black eyes and flaming red hair. Mac. What color is your hair? It's dark brown, but I dyed it umber. Oh, mine is too. I thought it was blonde. I'm not Barbie. I didn't say that. Yes, you did. No. Don't lie. I'm not. You are. Legal. Só um adendo de Juliana, e Júlia, Luciana, acho que eu não estou ouvindo mais vocês. Oi, acho que deu um bug. Alô? Oi. É, eu não tô ouvindo vocês, só um instante. Sou eu que não estou ouvindo. Desculpa, gente. Acho que depois do vídeo, por alguma razão, eu não consegui ouvir você mais. Ainda não. Teve um comentário aqui no chat. O João falou que estão me ouvindo só me ouvindo, mas eu não ouço vocês.
Desculpa, gente, não foi problema técnico, não. Eu tava mutado. Ah, Desculpa. no mute. Foi arrumando, foi arrumando. Desculpa. Não, tranquilo. Falho humana. Ah, não, vamos continuar então. Vocês viram aí o vídeo, esse vídeo ele também está disponível lá na exposição, né, na plataforma do Homeostasis. E tem várias referências assim, que esse vídeo traz. Eu acho que, por exemplo, esse detalhe da. Eu gosto muito desse detalhe do trabalho de Juno, né, que é aquela massa cítrica, sulfúrica jogada na praia, assim. Meio que esse erro pré-cambriano de todas as espécies. Uma referência e tal, mas eu não sei. O último fragmento, né, que aparece nesse vídeo já seria o trabalho do Pedro, né, o acerola autônoma descentralizada. E aí eu não sei. Eu acho que Pedro pode falar agora um pouco sobre tudo que a gente veio conversar, tentar resumir tudo que a gente conversou sobre esse trabalho para a gente começar e entrar na discussão. Sim, eu acho que é interessante a colagem, né, que vocês fizeram, Lucas, Laura e Guilherme, porque mistura o texto que elabora a exposição com fragmentos dos trabalhos também, né? Então, o trabalho que eu vou comentar um pouco aparece ali algumas vezes, como ele é um GIF animado de 3 segundos. De uma acerola rodante que fica ali na tela, um loop. E o nome do trabalho é Acerola Autônoma Centralizada, que é uma brincadeira um pouco com um conceito que é muito, que tem sido evocado por muitos projetos que envolvem criptofinanças, que é a organização autônoma descentralizada, que eu vou comentar um pouco depois. Então, com o convite do Guilherme para pensar um trabalho para o Homeostasis e conversando também, acho que em relação a trabalhos anteriores que eu já tinha feito, eu pensei em emitir essa quarta série de trabalhos criadas como tokens não fungíveis. É um instrumento financeiro construído a partir da blockchain do Ethereum, onde um pedaço de mídia, que pode ser um vídeo, um texto, ou uma foto, um GIF, vira um item com dotações de mercado. Então, eu comecei a trabalhar com NFTs em 2019, mas anteriormente eu realizei algumas práticas que envolviam e que envolvem ainda uma perspectiva mais comum sobre esse campo da criptoeconomia, no sentido de aprender a lidar com essas tecnologias descentralizadas que têm sido chamadas de Distributed Ledger Technologies ou tecnologias de registro distribuído ou blockchains ou cadeia de blocos, onde uma série de instrumentos financeiros que o conceito deles até pouco tempo atrás era restrito a grandes investidores e atualmente a gente passa por uma redefinição da economia financeira e a economia real também, ao mesmo tempo. Então, voltando ao trabalho, eu fico pensando muito sobre esse boom recente que houve com os NFTs, acho que principalmente disparado por grandes cifras e a entrada de vendas bastante expressivas através de casas de leilão de arte tradicionais que começaram a incluir nos seus lotes
esse tipo de tokens não fungíveis. E muitas das discussões vêm com esse binarismo da compra ou venda, né? E tem muita gente que me fala comigo também com um certo olhar avarento, assim, tipo, NFT, quero fazer dinheiro, como é que faz? Eu quero fazer. E eu acho que isso me motivou também a pensar um trabalho que fosse distribuído de graça através de um formulário do Google. Então, o que eu fiz foi fazer um contrato customizado e emitir uma edição de 100 Acerolas autônomas descentralizadas, que podem ser reivindicadas através de um formulário que eu posso botar depois aqui o link no chat, se vocês quiserem uma, tem algumas instruções. Esse trabalho, ele busca também, assim, óbvio que ele está adentrando na economia de mercado, embora o preço dele seja zero, ele vai ser distribuído, está sendo distribuído de graça, mas ele ao mesmo tempo delega a descoberta de preço para terceiros, ou seja, a partir do momento que eu faço essa distribuição inicial, outras pessoas podem resolver comprar e vender e estabelecer um order book, um livro de ordens de compra e venda. E dentro do contrato e da criação do trabalho, tem uma questão também que tem se falado muito, assim, que é uma das benesses dos NFTs e criptomídias que podem ser negociadas em mercados descentralizados, é a capacidade da entrega de royalties de vendas secundárias para os artistas. É uma coisa que eu acho que o mundo tradicional da arte luta muito, assim, né? Você tem até artistas que trazem isso no próprio trabalho, como Seth Siegelaub, que fala de um contrato de venda secundária já, acho que nos 80, né, nos 70, e outras artistas também. E uma das benesses dos NFTs é que todo mundo fala, não, venda secundária, super rola. E na verdade não é bem assim. Se não, se o artista também não fica ligado, ele pode perder uma venda secundária e não receber os seus royalties devidos ali. E aí o que eu fiz também é um trabalho de distribuição que os 10% de royalties de venda secundária, ao invés dele vir para mim, ele vai para um fundo, que é o fundo Acerola, para onde eu tenho destinado porcentagens de vendas que eu faço para fazer aquisição de trabalhos de outras artistas. Então, é um jeito também de pensar alguma redistribuição nesse setor e que a gente seja capaz também de visualizar e imaginar cenas de valor que não necessitem de um intermediário, mas que possam ser autofinanciáveis, né? Então, eu penso que é um exercício que pode dar errado, e é engraçado estar na exposição do Guilherme, que fala sobre disfuncionalidade, erros e desvios também. Mas para muita gente com quem eu tenho conversado e distribuído e ensinado como é que faz, é um primeiro contato com o que tem se chamado de Web3. Então, eu imagino, já para jogar um pouco para o Guilherme, abrir a conversa, que tem muita gente que está chegando nesse setor pensando a coisa do preço e querendo vender, mas os aspectos mais interessantes estão na esfera organizacional. E aí depois acho que eu posso falar um pouco da origem desse termo, DAO. Mas Guilherme, queria jogar para ti, assim, para abrir a conversa um pouco também. Opa, não, super, vamos. Bacana a introdução. E só para ver se eu entendi direito qual que seria a pergunta, pensar mais sobre essas relações
organizacionais que elas partem do NFT, ou pensar sobre as possibilidades, eu não sei se eu entendi direito. Eu acho que tem várias coisas além da compra e venda que um token pode fazer. E a real é que a gente também não sabe muito o que pode ser feito com token, porque são tecnologias recentes e elas têm uma alta capacidade de serem programáveis. Então, a posse desse token, ele pode permitir uma votação em algum momento no futuro, onde a gente decida junto que obras adquirir para o fundo, por exemplo. Um token pode ser fracionado em várias partes e ser redistribuído em pedacinhos. Um token pode ser queimado. Então, acho que é um pouco isso, assim, são capacidades que envolvem organização coletiva e que não necessariamente envolvem só a compra e a venda. Não, super. Eu acho que não tem uma resposta muito fechada para isso, mas eu acho que o mais interessante dessa relação toda é o exercício de imaginação que ela coloca, né? Porque é aquilo, por exemplo, até mesmo essa instância da célula autônoma, quando ela se dá, de pensar, sabe, sobre essa questão dessa distribuição e desse, acho que quase esse espaço de autossuficiência, né, dentro desse lugar, desse mercado que está sendo extremamente especulado, né, agora. Eu acho que pensar atalhos não, esses desvios mesmo, né, que podem se dar a partir do estabelecimento desse token. E eu acho que é um exercício que não vai ser fácil. Eu acho que ele é muito aberto às possibilidades dele, só que ele tem essa jogada dupla, né, essa via de mão dupla colocada ali, porque pode ser tanto utilizado, eu vejo, assim, para manutenção de fundos e de espaços de troca social e capital, assim, conjuntos, como é o caso do fundo de Cerola, quanto ele pode ser usado só para, de fato, continuar dando impulso a essas especulações, assim, né? Então, eu acho que ainda não tem, a gente não tem uma quantidade suficiente de exercícios e ações feitas com a vontade de desvirtuar, pode-se dizer, o uso inicial do que seria esse NFT, mas eu acho que é inevitável essa vontade dos artistas, de muitos artistas, né, de tentarem observar as suas potências. Mas aí eu fico pensando muito, por exemplo, assim, né, sobre, acho que foi até uma discussão que apareceu algumas vezes nas outras conversas aqui que vieram do Homeostasis, que é sobre, às vezes, esse lugar, como que existe uma adaptação do papel do NFT dentro de instituições culturais, por exemplo. Dá um exemplo, não, mas não só culturais, mas que pode ser usado para outras coisas, mas nesse caso, instituições culturais. Eu acho que é tipo, sei lá, vou dar um exemplo, né? Como você falou, essa questão das frações. A gente teve alguns anos atrás o Mando Rio, que colocou para leilão um dos quadros do seu acervo, que era um quadro do Pollock, se eu não me engano. É do Pollock. Por conta de que o museu estava passando por diversas dificuldades financeiras naquele momento, não tinha como se bancar, os cortes estatais estavam vindo a todo momento, estavam extremamente o museu estava se tornando extremamente sucateado, e aí eles tiveram que tomar essa ação. Aí eu fico pensando, assim, só não é, acho que depois eu jogo para você também de novo, mas pensar sobre como que essa própria ideia de autonomia, né, financeira de uma instituição cultural pode ser otimizada a partir do uso de estratégias como a partir dos tokens, né?
Pensando na distribuição e acesso desse acervo, da comercialização desse acervo, na conservação desse acervo e desses trabalhos, por exemplo. Então, eu acho que, de fato, é um exercício de imaginação muito grande que tem que ser colocado em prática, mas eu acho que ainda tem que ser muito explorado e experimentado ainda dentro disso. Mas só algumas coisas, não sei o que você acha sobre isso também. Com certeza. Não, eu penso que é necessário, assim, porque acho que é curioso também como, de repente, por conta desse boom, esse boom de interesse sobre o campo que surgiu, acho que de 2020 para cá, impulsionado um pouco pela pandemia, mas é um campo que está sendo desenvolvido já há algum tempo, né? Tipo, a primeira série que eu fiz foi em 2019, participou de uma exposição. Antes disso, tem artistas que trabalham, que participam desse ecossistema nos fóruns, Discord e muito no Twitter também, como Ria Myers, Marguerite de Courcelles e também a Primavera de Felipe, que são pessoas que estavam ali no início, assim, 2014, 2015, pensando essas possibilidades que envolvem organização e autofinanciamento, né? E eu acho que tem um interesse das instituições por aí. Você citou o exemplo do Mann, né, que vendeu uma peça de acervo. A gente já teve outros episódios assim na história da arte recente, assim, acho que uma coleção Lerner que foi toda leiloada de uma vez porque era impossível mantê-la aqui, eu acho. E é um desafio, assim, acho que no momento onde o setor público está completamente esgotado, acontece uma tentação dos diretores de instituições públicas em delegar ao setor privado de uma vez toda a sua manutenção e a sua captação de recurso, né? O que eu acho um pouco complicado, e assim, eu prefiro que talvez criadores, artistas e tal experimentem com isso primeiro, porque acho que também não é todo mundo que está preparado para lidar com uma lógica de mercado financeiro assim, de repente. Então, ao mesmo tempo que é interessante, há uma série de riscos novos envolvidos, desde do campo assim, da segurança da informação, até com a lida de recursos financeiros de uma forma nova. Então, o que eu penso que há de interessante também é que muitas criadoras e criadores também estão saindo do Instagram, por exemplo, para botar suas criações noutros lugares. Isso acho que é um ganho desse momento. Especialmente no Brasil, assim, onde o Instagram e o ecossistema da arte contemporânea tradicional parecem ter feito um pacto assim, vitalício de consumo de imagem, de like e de comentários emoji. Então, acho que tem desafios agora que envolvem esse pensamento econômico mais radical, mas que necessariamente tem que ser afastado a lógica neoliberal escola austríaca. Porque as criptoeconomias, elas não são pós-capitalistas, elas são bastante capitalistas. E é um tipo de capitalismo também que come a si próprio. E é interessante ver, por exemplo, comunidades novas que estão surgindo, como, por exemplo, das artistas que publicam, vendem e trocam seus trabalhos através do Riket Nunk, que, diferentemente desse trabalho da Cerola, ele usa uma outra blockchain, que é a Tezos, e que tem algumas diferenças, incluindo o modelo de prova,
que a Theseus é um módulo de prova baseado em Proof of Stake, que eu não sei exatamente como traduzir, enquanto o Ethereum ainda é Proof of Work. Isso tem diferenças em relação à segurança da rede e aos impactos ambientais que podem surgir daí. Mas institucionalmente, eu não sei falar tanto assim como uma instituição de grande porte lidaria com isso agora. Super. É engraçado, é bom você trazer esse ponto, né? Porque aí eu já quero já meio que jogar para você de novo, porque você tá falando sobre essa relação, né? Essa, sei lá, eu acho que é uma ilusão, né? Achar que de fato uma criptomoeda é uma relação pós-capitalista. E pensar nessas questões, assim, eu acho que é legal a gente trazer para discussão agora. É uma discussão bem que eu acho bem bacana a gente trazer, porque é a questão da governança. Como que a gente. E aí eu queria trazer, pedir para você falar um pouco mais sobre o seu trabalho The Pitch, que você fez em 2013, e explicar um pouco de como você vê essas relações hoje, e meio que o papel do Acerola Autônoma Descentralizada nesse lugar. Sim. Sim, o trabalho que você comenta, o The Thief, foi uma parceria que eu fiz junto com uma outra artista, que é a Maíra das Neves. E a gente desenvolveu uma espécie de programa que envolvia a construção de três criptomoedas, de três mineradoras de criptomoedas, e a instalação delas num lote abandonado numa cidade interior, na Alemanha. E nessa época era possível fazer essa mineração de forma doméstica e ainda assim conseguir algum retorno de investimento compensado com gasto de energia. E aí foi um experimento interessante assim que a gente ficou trabalhando quase 2 anos nisso. E os recursos que a gente, os recursos, os valores que a gente extraía desse experimento, a gente reinvestia na própria situação, ocupação. Então, a gente fez oficinas, a gente distribuiu de graça, a gente pagou traduções numa época que não tinha Ethereum ainda, e a gente minerava umas moedas meio obscuras, assim, na época, Dash, Dogecoin, e foi bastante interessante, assim, porque era um experimento de geração e compartilhamento de recursos financeiros e naturais, considerando também tempo como um recurso natural, né? Na medida que você realiza uma distribuição de renda, você também está dando tempo às pessoas, assim. E aí, atualmente, acho que de 2016 em diante, já não é mais possível fazer mineração de criptomoedas numa escala doméstica, e obter retorno de investimento a médio e longo prazo, assim, porque está embutido também nos algoritmos dessas moedas um aumento da curva de dificuldade. Então, tem uma escassez embutida aí que você precisa de sempre mais e mais equipamentos. O que é um dos problemas do modelo de prova Proof of Work, que ele é energeticamente dependente, assim, de um gasto de energia que tende a aumentar, né? E aí acho que a Acerola, ela também é uma atualização dessas coisas, de que esse ecossistema, ele pode ser entendido como um grande Lego, onde você monta peças e desmonta e usa pedaços de código e faz um monstrinho. E eu acho que tem sido interessante para mim aprender as linguagens, entender como funciona e tal, justamente para
também tentar avançar um pouquinho assim no meio da distopia, mas também sem grandes expectativas de poder, por exemplo, escalar esse experimento para uma coisa enorme, por exemplo, para uma instituição cultural que precisa de um orçamento gigantesco todo ano. Não, total. Eu acho que são umas coisas bem mais pontuais, assim mesmo. As aplicações, né? E pensando aqui. Sim. Não, mas super. Eu tava vendo, eu tava chegando algumas perguntas aqui. Será que a gente já vai para elas? É, tem duas aqui. Pode ser. A gente tem A gente quanto tem tempo uma mais? pergunta. Eu acho que são 5 para Oficialmente 6. 5 minutos. É, mas a gente vai ficar um pouquinho mais, eu Legal. acho. Vamos para as perguntas, então. Acabou. Mas não, tudo bem. Vou começar aqui com a pergunta do Caio Meirelles, que ele colocou qual o suporte de encontro, entre aspas, do GIF Acerola. Você imagina ele sendo visto, confrontado sempre no computador, celular ou qualquer tela? Acho que ele quer dizer mais o anteparo, assim, né? Entre o trabalho e. É, acho que qualquer tela é onde se possa ver um trabalho assim, né? Mas acho que o encontro inicial ele acontece A distribuição também, né? Eu no acho. distribuição, que na verdade é um formulário Google, que eu vou botar aqui no link para quem quiser também interagir lá e aí é por aí, assim, mas ele é um GIF que ele pode ser salvo, quem quiser salvar também, é de boa. E ele existe num servidor IPFS, que é como se geralmente tem se conseguido hospedar com segurança os arquivos digitais que viram NFTs, que é Interplanetary File System. E eu só estou pegando aqui o endereço do formulário para botar lá no chat, que acho que é assim, um encontro com com o formulário Google. Não, Sim. desculpa, inicialmente. Né? Mas Não, super. ele dá para ver no OpenSea, ou então no Showtime, ou então na MetaMask, ou no Etherscan, como código, como contrato. Mas a princípio eu não defino assim qual é o limite. E lá no Homeostasis ele está como um GIF mesmo, com uma ficha técnica e uma descrição. Sim. Não, super. Acho que tem essa camada, né, da distribuição, que eu acho que é o principal espaço, eu acho, né, de habitação desse trabalho, eu vejo. E tem, acho que antes, acho que não sei se também se na pergunta do Caio ele quis dizer uma coisa meio sobre talvez pensar uma efetivação expográfica ou física de uma exposição, por exemplo, desse trabalho. Né? Se pensa, tipo, talvez você. O Caio colocou aqui o exemplo de computador e celular, ou qualquer tela seria também um projetor gigante, um painel de LED, enfim, jeitos de materialização. Mas eu acho que o encontro, eu não sei, acho que o Pedro pode falar um pouquinho também, eu acho que ele está bem mais na imaterialidade que antecede qualquer efetivação, né, nessa troca mesmo. Acho que sim, na verdade é a segunda vez que eu uso um trabalho que é completamente digital, assim, que outros NFTs que eu fiz, eles tinham uma relação com um objeto que existe, né? Então, e acho que a escolha da acerola é porque tem um pé de acerola aqui que dá um monte, é abundante, tem, dá, sei lá, 3 safras por ano, e às vezes eu nem tenho como comer tanta, e aí nessa última safra eu falei, ah, vou filmar isso, assim, e é uma brincadeira também com um excesso de obras renderizadas 3D que rola, assim, tipo as máquinas, a máquina que eu uso aqui, né, a placa de vídeo torrou, tipo, eu nem consigo renderizar nada 3D, assim, então, bom, eu vou usar um objeto que está aqui, um objeto, um fruto, né, que está acessível, assim, e tokenizar ele para distribuir. Tá,
Estava mutado, voltei. Aí tem mais uma pergunta aqui, que é uma pergunta do Gui. Oi. Você falou alguma coisa? Fala, fala. Não. Não. Pergunta do Guinoleto. Ele fala sobre compartilhar de graça e a galera colocar preço de revenda. Você vai ganhar o royalties? É, adorei, farei o mesmo aqui para me iniciar nesse mundo da NFT arte. Mas eu penso em cobrar os royalties. Sim, mas eu acho que se você quiser responder. Tá, mas ele pergunta, eu tô com a tela aqui aberta também, só ver aqui. Sim, ele pensa em cobrar os royalties. Claro, tem que cobrar os royalties. Se alguém faz uma revenda, ele tem que vir para você. Nesse caso, pelo design do token, eu escolhi que o endereço que vai receber o royalty é o do fundo. Isso está especificado, né? Mas então eu não vou receber nada. Os royalties de revenda, eles vão para um fundo que, se for capitalizado, permite o fundo a fazer aquisições de outras artistas. Mas e assim, tecnicamente, o que rolou para fazer esse espelhamento, assim, de garantir que o royalty vai ser coletado, pelo menos nas duas maiores plataformas, foi criar um contrato customizado no Haribo, com o protocolo ERC-1155, e espelhar esse contrato no OpenSea. Então, assim, dá para garantir que, assim, se a pessoa revender qualquer um desses dois, o royalty vai para o domínio nsacerola.eth. Então, é isso, assim, mas é uma coisa que tem que ficar atento, porque tem acontecido muito. Você vê no Twitter a galera reclamando, tipo assim, ah, fiz um trabalho numa plataforma tal, vendeu em outra plataforma e eu não ganhei nada. E aí, realmente, assim, não há um padrão interoperacional para lidar com a distribuição de royalties. Isso está sendo endereçado com algumas EIPs, que são Ethereum Improvement Proposition, a proposição de melhoramento do Ethereum, que são uma espécie de tipo Câmara dos Deputados ali, que faz propostas e vota as melhorias, né? Mas por enquanto isso não rolou. Então, eu acho que são desafios aí do ecossistema como um todo que vão exigir um nível de colaboração ainda alto. É, total. Acho que tem muitos exercícios ainda a serem feitos nesse sentido. Eu acho que, de fato, a gente está num momento assim, em relação às perspectivas, né, desse formato, desse espaço, que acho que, de fato, as pessoas pararam muito pouco para pensar nas outras potências dele e meio que projetar, né, essas potências, e mais sobre efetivar, sabe? Mais sobre mintar alguma coisa do que necessariamente pensar nos desdobramentos e tal. E eu acho que essas discussões, assim, elas têm que ser trazidas, sabe? Para dentro Total, do acho que negócio. sim. Tem vários riscos aí, assim, da gente também replicar tosqueiras do sistema de arte tradicional numa coisa que é extremamente aberta à colaboração, né? Então, assim, quando você vê, assim, as maiores casas de leilão dando um super destaque para artistas baseados no norte, homens e brancos, fica uma certa dúvida, assim, sobre a capacidade de transformação. Então, Noah Davis, se você estiver vendo isso, esse camarada ele é Head of Digital Sales da Christie's Nova York, e responsável também pelos leilões de Post-War e Contemporary Art. Então, Noah, se você está aí ouvindo, cara, tem que botar pessoas do sul em leilões que não sejam homens, assim, que pode ser mulher trans e não brancos, assim, porque a gente passou disso já e não dá para te defender, assim. Não, total. Então, Ah, e também acho que tem um se a gente tiver. detalhe que a gente... Ah, falei, desculpa. Termina. Não, fala. Não, eu ia falar um detalhe que eu não lembro, agora eu acho que a gente não comentou, né? Mas o fundo Acerola, ele busca, né, depois, né, com o valor da revenda desses royalties, é para fazer aquisição de trabalhos de artistas, né, do sul global, né?
Então, eu Sim. lembro meio que. Sim. Sim, justamente porque os expoentes de venda, se você vai ver nos gráficos e tal, é todo mundo no norte. Assim, tem raridades, mas. Então, acho que é nisso que por uma plataforma como o Wicker Econômico se destaca, por exemplo, que cria uma rede de suporte onde artistas com origens diversas e não só baseados no norte local podem aprender a se capitalizar, vender seus trabalhos e criar uma receita que vá além das formas tradicionais. Sim, tudo. Chegou mais uma pergunta aqui da Lara Lima Pedro. Ela fala aí sobre o NFT usado para venda de obras físicas mais tradicionais, tipo pintura e fotografia, como certificado de autenticação. Você disse como, acho que é sobre, por exemplo, da venda de um registro, né, de uma pintura, talvez, acho que é. Imagino que seja isso que você está perguntando. Sim, tem rolado também, assim, tem algumas plataformas que você pode criar um lockable content, um conteúdo que após a compra ele é revelado. E vamos supor, se a pessoa faz uma compra, você pode enviar uma coisa física pelo correio. Isso é possível também, é uma relação que lembra mais um cartório na hora de registrar um certificado de autenticidade, por exemplo, e é uma perspectiva mais notarial desse ecossistema, mas é possível, assim, tem rolado. Super. Eu não sei, eu acho que a gente pode ir para as considerações finais. Tem alguma coisa que você acha que Sim. deve trazer? Deixa eu ver aqui, se tem mais alguma pergunta. Tem alguns comentários, assim, Guilherme Fonseca comentando que essas formas alternativas de financiamento coletivo têm um poder transformador enorme, basta os Ah, operadores terem chegou mais uma do vontade de Rudá colaborar. aqui. E o Rudá O Rudá também. perdeu. Vocês sabem Segue. para quem vai. Ah, você lê? Eu vi aqui, vocês sabem Vocês. para quem vai a chave de transação. Foundation Foundation cobre. cobre. Foundation é uma das plataformas curadas onde artistas podem subir seu trabalho e vendê-los como NFTs. Foundation cobra 15% fora essa taxa. Alguém lucra com a circulação ou esse dinheiro? Some. Ah, nenhum Eu, dinheiro se eu entendi some, bem. né? Não, se eu entendi bem, acho que as plataformas, as plataformas curadas, ou seja, quando a artista precisa ser aceita para participar, elas têm uma cobrança de royalty maior. Isso não é royalty, isso é comissão se fosse a comissão da galeria, né? Que no sistema legacy, no sistema tradicional do sistema de arte, geralmente ali você tem 50%. No caso da Foundation, é 15%, isso vai para os desenvolvedores da plataforma, né? E é comum eles, detentores do vetor da informação, eles lucram com isso, assim. Então, nesse caso, esse valor ele fica com os desenvolvedores. É Fala aqui, você ia perguntar? Não. não, é porque eu abri aqui para ver os comentários também, para ver o comentário do Gui. Essas formas alternativas de financiamento coletivo tem um poder transformador enorme. Basta os operadores terem a vontade de promover a mudança. É, não, total. Eu O concordo que também. eu. Eu acho que também tem uma questão que eu acho que também tem que ser colocada e sempre discutida, sempre mostrada também como que é possível ter essa opção, sabe? Como que é possível você olhar para o contrato de um outro modo? Como que é possível você reorganizar o contrato para que ele seja outra coisa, sabe? Não necessariamente aquilo, porque acho que tem uma coisa também muito sintomática, porque a gente está muito acostumado a, quando a gente entra em qualquer coisa digital ou qualquer site, faz qualquer cadastro, só clicar que lê os termos e condições de alguma coisa e prosseguir assim. E eu acho Sim. que
Acho que é necessário que todos os artistas que tenham em mente essa relação de vintage, colocar seus trabalhos NFT, seus tokens disponíveis, acho que é sempre bom ter em mente também essa autonomia, né, que se tem em relação ao contrato e como que ele opera. Claro que ainda tem alguns limites, né, percentuais, etc., que existem. Mas acho que é mais sobre também comunicar aos artistas sobre essa possibilidade dessa autonomia, assim, que não é um termo em condições que você o aceita ou não, necessariamente, muitas vezes, ou que também existem outras Sim, possibilidades ao redor disso. acho que todo o conceito de Web3, ele implica também num engajamento maior da usuária com os parâmetros de uso dessas plataformas que estão surgindo. Então, por isso são muito importantes os fóruns de discussão, como por exemplo o Discord, que é uma maluquice, assim, um monte de informação, canais e boards, mas é onde de fato as pessoas estão fazendo aprendizado coletivo sobre essas estruturas, e que é bem maneiro de ver o Instagram ficando obsoleto, assim. Sim, total. Acho que não tem mais perguntas aqui pra gente. Aí, então, também, dando uma finalizada, assim, acho que vou colocar algumas considerações aqui, os agradecimentos, né, para todo mundo que viu, veio. Eu sou péssimo de finalizar conversas, mas aí eu queria fazer um convite para todos que estão aqui, que a gente vai continuar no Discord da Homeostasis. Vocês podem ir para lá. Acho que daqui a pouco aparece o link aqui no chat para vocês, que a gente pode continuar essa conversa por lá, né? A gente vai ter que sair daqui daqui a pouco. E agradecer muito todo mundo que está aqui, Pedro, Júlio, Gui, Cleiton, Luciano, todo mundo que está fazendo acontecer essa transmissão. E também eu queria fazer um convite para todos vocês também, né? Porque teve algumas perguntas aqui. Eu acho que deu para perceber que tem um pessoal que está bem interessado no nessa primeira parte, primeiro passo, né, em relação a NFTs. E amanhã, aqui no canal do Anastasio também, vai ter umas conversas bem interessantes. A primeira é uma oficina. Desculpa, passou uma moto aqui. Primeiro é uma Perdão, oficina, desculpa. às 11. Ah, nada. Não, passou uma moto aqui. A primeira é uma oficina, às 11 horas da manhã, com a Thaís Cochino, e Rodrigo Cochino e o Matheus Leston. O Rodrigo, inclusive, ele cuida do marketing da Ricketnum, da plataforma. E eles vão apresentar uma oficina de NFT para artistas passo a passo. Então, desde como que você sai da vontade de fazer um NFT até de fato fazer um NFT. Então, acho que é bem interessante para entender, sabe? Mesmo que você não vá colocar nenhum trabalho ou tokenizar nenhum trabalho, acho que é um lugar bacana para aprender sobre o passo a passo, né? Como funciona tudo isso. Aí, à tarde, às 5 horas, vai ter uma conversa e uma partida da exposição do Rudá Cabral, que é a Shotcube, que é um ambiente imersivo, então vai ter uma partida guiada dentro da exposição. Com o Rudá Cabral, com o Guarido, com o Guilherme Brandão e com a Júlia Aranha. Então, apareçam também. E às 7 da noite vai ter uma conversa chamada Desmistificando o NFT. Eu acho que vai ser uma discussão bem importante, bem interessante para a gente ter, junto com o Legal. Alexandre Rangel, o Gabriel Menotti e o Shima. Então, tudo nesse canal aqui também. Então, os links já estão aí no canal. Se vocês forem lá, já conseguem clicar no sininho e ativar o lembrete. E é isso, gente. Muito obrigado, viu? Não sei se o Pedro quer falar alguma coisa também. Sim, obrigado também, Guilherme e Cleiton, que estão fazendo a tradução, Júlia e Guilherme da Mostazes. Acho que a plataforma está bem bacana como arquivo e como um catalisador, assim, de experiências digitais. Uma qualidade bem importante para a gente tratar nesse momento, assim. E queria agradecer a todo mundo que está aqui vendo e jogou perguntas também. Acho que se vocês quiserem colar lá no Discord,
Tem o um link no site da Homeostasis, é um lugar interessante assim de discutir. Tem uns canais de áudio também e que dá para em algum momento seguir conversas lá. E no mais é isso, gente. Obrigado. Foi um Sim, prazer. muito obrigado a todo mundo. Ó, o canal do Discord tá aí nos comentários do chat do YouTube. E também tá lá o link para o OpenSea, para ver o trabalho, né, a Acerola Autônoma. E também o link do Forms para vocês se inscreverem para receber a Acerola, para quem tiver interesse. Tá bom, gente? Obrigado e até já, para quem for lá para o Discord, né? Valeu, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau.